de lanche mai jovem, doce vida. Eu ainda falo de flores e declamo seu nome. Mesmo meus dedos me traem de esquecer o telefone. De novo, e olha,
embarco à deriva, vou vivendo, vou viver. Viver sem ela, não ver sol, não ver abrigo, é bem mais que um castigo, é pior do que morrer. Solta meu grito, meu apelo, meu lamento, vai cantando, vai no vento, vai até onde ela está. E pede a ela que devolva minha vida, ou no beco sem saída, pede a ela pra voltar. Agora, violes. Gente, uma boa noite a cada um de vocês. Boa noite! Eu quero pedir pro pessoal lá do fundo, ó, se quiser chegar aqui para preencher aqui na frente, aqui, ó, fica bonito pra gente cantar mais perto de vocês. Convidar todo mundo para vir para cá, né, Adriano? É isso aí, vamos chegando perto aí, todo mundo pertinho para ficar aquele clima gostoso, tá bom? É isso aí. Eu quero agradecer a Deus por esses minutos que nós vamos passar com vocês aqui, esse tempo que nós vamos passar juntos, e dizer para vocês que o nosso show está apenas começando. É, hoje, depois de 20 anos ao lado do João Mineiro, né, eu agora canto com meu filho. Gostaria que vocês aplaudissem o Adriano. Obrigado, Adriano. E não poderia deixar de agradecer, né, Adriano? Um cara que ficou no meu coração, ficou no coração de todos os brasileiros. Eu cantei 20 anos ao lado desse cara e gostaria que vocês aplaudissem. Hoje ele está ao lado de Deus. As palmas para o João Mineiro. É isso aí. E como ele dizia, né, sempre falou para mim isso, para não abandonar esse repertório, essas músicas maravilhosas, para continuar cantando esse repertório. E eu estou levando esse repertório aí para todo o Brasil aí, junto com meu filho agora, né, Adriano? É isso aí, todos, boa noite, boa noite! Quem está feliz, é um grito que eu quero ouvir! É isso aí, a boa noite, que esse show para vocês, especialmente para vocês, vamos cantar junto, todo mundo. O pessoal lá do fundão pode chegar para cá para a gente cantar bem perto. A gente vai sortear até CD para quem cantar perto, tá bom? Quem quer ganhar CD? Então tá bom, vamos cantar junto, beleza? Essa música marcou a vida de muita gente. Quem está apaixonado, levanta a mão assim, ó. Comigo assim, vamos lá. Dormir com você.
Por mais que eu queira te
Isso aí, gente. Vamos agradecer aqui por estar trazendo a gente aqui, nosso grande amigo, o prefeito Zé Chiquinho, né? Que dê as palmas ao prefeito aí, gente! Rapaz, o pessoal gosta do prefeito aqui. O pessoal gosta do prefeito, ó. Tem lugar que a gente vai aí que não dá pra pedir isso, não, viu? O pessoal xinga demais. Mas aqui eu gostei. Vamos aplaudir de novo o prefeito Zé Chiquinho. Cadê as palmas do prefeito aí? E cadê as palmas também do vice? É o Dito. Cadê as palmas do Dito? Beleza. E as palmas também pro Marquinhos, que está trazendo a gente aqui para cantar para vocês. E o Benê. Cadê as palmas dessa dupla maravilhosa aí? Marquinho e o Benê. Gente, nessa noite, nós estamos aqui cantando esse repertório, essas músicas que marcou a vida de muita gente por todo o Brasil. E tem algumas dançantes também, né? Que nós gravamos no nosso CD novo, né? Essa aqui é uma delas para dançar. Vamos lá? Simbora. Quero ver quem canta mais bonito aí e quem dança bonito. Segura. Essa aqui teve muita gente que namorou, casou e até largou o vídeo, né, Maria? Verdade. Vamos lá, quem sabe canta, hein? Ao som dessa canção, teve gente que namorou, casou e largou, e a música continua sucesso até hoje. E daqui acho que mais 50 anos. Vamos lá? Sim, ó, vamos lá. Oh,
te abraço. Porque os sonhos são meus, ninguém roube nem tira. Melhor sonhar a verdade que amar a mentira. Começando a ficar bom, acertando o som aqui legal, bem devagar, né? Gente, tem uma música aqui que eu gostaria de ensaiar essa música com vocês primeiro. Essa música tem uns 40 anos, mais ou menos, mas ela passou de geração para geração. E eu gostaria que vocês cantassem comigo o refrão assim, ó, primeiro. Todo mundo aqui, ó. Você sabe, mulher, você sabe. Yeah.
Gente, essas músicas estão todas no CD que a gente gravou, só latão. Depois, quem quiser adquirir, a gente não pode dar um para cada um, mas é preço de custo apenas R$10. É só depois vir até o camarim pegar com a gente, tá bom? É isso aí. R$10, quase nada, né, Mariano? É só para ajudar uma família desamparada. É a nossa. Gente, olha, essa música aqui foi escrita pelo Moacir Franco e está no CD também. Espero no portão, coração que sabe.
Beleza, muito obrigado. Mesmo nervosa, ela vai se entregando.